Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Senhor, um dia descestes à terra que em vós confia, descestes à serradeira em plena covadeiria. Hoje, terça-feira, vamos meditar os mistérios dolorosos do Rosário, os últimos momentos da vida e paixão de Jesus. Juntamos algumas palavras que Nossa Senhora dirigiu aos pastorinhos nas diferentes aparições aqui na Cova da Iria e que devemos ler à luz dos sofrimentos de Jesus. Rezamos especialmente nesta hora para reparar o coração de Deus pelos pecados que se cometem no mundo. Rezamos ainda pelas intenções de Santo Padre, o Papa Francisco. Pedimos a Deus que conceda a paz ao nosso mundo e proteja todos os que sofrem as consequências das guerras, da fome, das perseguições. Temos ainda presentes as intenções recomendadas a este santuário. Saíram também com ele. Quando chegou ao local, disse-lhes: orai para que não entreis em tentação. Depois afastou-se deles à distância de um tiro de pedra aproximadamente. E pondo-se de joelhos, começou a orar, dizendo: Pai, se quiseres, afasta de mim este cálice. Contudo, não se faça a minha vontade, mas a tua. Jesus estava mergulhado em tristeza mortal. Sentia horror diante da morte que se avizinhava, mas entregou-se à vontade do Pai, sempre coerente com a sua própria vida. Na primeira aparição aqui neste lugar, Nossa Senhora perguntou aos pastorinhos: quereis oferecer-vos a Deus para suportar os sofrimentos que Ele quiser enviar-vos em ato de reparação pelos pecados com que Ele é ofendido e de súplica pela conversão dos pecadores? E os três pastorinhos responderam: sim, queremos. Com eles e com a proteção de Maria, Nossa Mãe e Senhora, queremos aprender a dizer sempre sim à vontade de Deus, mesmo nos momentos mais dolorosos da vida. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai de nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nas mãos trazias o texto que pende da vossa imagem, na fronte uma estrela de ouro, nos lábios doce mensagem. Salve, Regina, salve. Mistério, a flagelação de Jesus. Do Evangelho de São Mateus. Levaram Jesus a Pilatos, que lhe dizia: não ouves de quanta coisa te acusam? Mas ele não lhe respondeu sequer uma palavra, de tal maneira que o governador ficou muito impressionado. Vendo que nada conseguia e que o tumulto aumentava cada vez mais, Pilatos mandou vir água e lavou as mãos na presença da multidão, dizendo: estou inocente deste sangue, isso é convosco. E mandou flagelar Jesus. Surpreende-nos sempre a serenidade de Jesus enquanto é maltratado, ultrajado, condenado. O seu silêncio eloquente
provém da sua oração e união contínua com o Pai. Na segunda aparição, Nossa Senhora disse às três crianças: quero que venhais aqui no dia 13 do mês que vem e rezeis o terço todos os dias. Jesus quer estabelecer no mundo a devoção ao meu Imaculado Coração. Coração Imaculado de Maria, intercede junto de Jesus a fim de podermos, com a nossa vida, contribuir para a vitória pascal da humanidade. Que, no desfiar diário das contas do nosso rosário, encontremos a força para a perseverança no bem. Pai nosso, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Nas mãos trazieis o texto que pende da vossa imagem, na fronte uma estrela de ouro, nos lábios doce mensagem. Salve, Rei.
Salve Regina, ora pro nobis Maria. Terceiro mistério, a coroação de espinhos, do Evangelho de São João. Depois, os soldados entrelaçaram uma coroa de espinhos, cravaram-lhe na cabeça e cobriram-no com um manto de púrpura. E aproximando-se dele, diziam-lhe: Salve, ó Rei dos Judeus! E davam-lhe bofetadas. Pilatos saiu de novo fora e disse aos judeus: Vou trazê-lo cá fora para saberdes que não vejo nele nenhum motivo de condenação. E então Jesus saiu com a coroa de espinhos e o manto de púrpura. Disse Pilatos à multidão: Eis o homem. Jesus era o centro das atenções daqueles soldados, mas por os piores motivos. Coroavam-no e dobravam o joelho diante dele para o ridicularizar e desprezar. Na terceira aparição, Nossa Senhora disse aos pastorinhos: Sacrificai-vos pelos pecadores, e dizei muitas vezes, em especial quando fizerdes algum sacrifício. Ó Jesus, é por vosso amor, pela conversão dos pecadores e em reparação pelos pecados cometidos contra o Imaculado Coração de Maria. Senhora, de coração magoado, ajuda-nos a imitar o teu Filho Jesus, aquele que trata as feridas e cura os corações. Por tua intercessão, Maria, pedimos a graça de que os nossos corações se libertem de todo o ressentimento e a ninguém condenemos. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, dai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria,
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Felando é três pastorinhos de cima de uma senheira, pregastes a penitência aos povos da terra inteira. Salve Regina, salve. Quarto mistério, Jesus caminha para o Calvário. Do Evangelho de São Lucas. Levando a cruz às costas, Jesus saiu para o chamado lugar do Gólgota. Pelo caminho, encontraram um certo Simão de Cirene, que voltava do campo, e carregaram-no com a cruz para a levar atrás de Jesus. Seguia-o uma grande multidão e umas mulheres batiam no peito e lamentavam-se por ele. Jesus voltou-se para elas e disse-lhes: Filhas de Jerusalém, não choreis por mim, chorai antes por vós mesmas e pelos vossos filhos. Jesus abraça a cruz por amor, transformando-a em sinal de salvação. No caminho para o Calvário, vai-se construindo a identificação de Jesus com a cruz e é também aí que se esconde o caminho da nossa identificação com Cristo. Na quarta aparição, diz a Senhora aos três videntes: Rezai muito e fazei sacrifícios pelos pecadores, porque vão muitas almas para o inferno por não haver quem se sacrifique e peça por elas. Nossa Senhora das Dores, destes-nos Jesus que caminha à nossa frente na hora das provações. Intercede pelos que sofrem a solidão e a indiferença, a descrença, para que encontrem nos irmãos a ajuda de que precisam. Pai nosso, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Pedistes que nos uníssemos em oração e concórdia, com pena dos pecadores, ó Mãe de misericórdia. Salve, Regina, salve. Quinto mistério, a crucifixão e morte de Jesus. Do Evangelho de São Lucas. Quando chegaram ao Calvário, crucificaram-no. Jesus dizia: Pai, perdoai-lhes, porque não sabem o que fazem. Por volta do meio-dia, as trevas cobriram toda a região até às 3 horas da tarde. O sol tinha-se eclipsado e o véu do templo rasgou-se ao meio. Dando um forte grito, Jesus exclamou: Pai,
nas tuas mãos entrego o meu espírito. Dito isto, expirou. A entrega de Jesus culmina com o golpe da lança que transpassou o seu coração. No coração despassado de Jesus, temos uma imagem do seu amor gratuito e misericordioso. Na quinta aparição, Nossa Senhora disse às três crianças: Deus está contente com os vossos sacrifícios. Continuem a rezar o terço para alcançar o fim da guerra. Senhora da agonia, junto da cruz de teu filho, foste a mulher forte. Intercede para que as provações que encontrarmos no nosso caminho nos encontrem firmes na fé e para que saibamos dar testemunho do Deus de todas as consolações. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Olhai, ó Virgem do céu, o mundo que pede luz, bendita sejas, Senhora.
nestas últimas ave-marias, vamos pedir a Nossa Senhora que ouça as nossas preces desta tarde, que nos abençoe, que encaminhe a nossa vida, que abençoe de uma maneira particular as crianças que hoje também passaram aqui pela capelinha. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, Vida, Doçura, Esperança nossa, salve. A vós bradamos os degradados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro, mostrai-nos, Jesus, bendito fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, que sejamos dignas das promessas de Cristo. Amém. Fazemos a nossa consagração a Nossa Senhora. Ó Senhora minha, ó minha mãe, eu me ofereço toda a vós e em prova da minha devoção para convosco, vos consagro neste dia e para sempre os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca, o meu coração e inteiramente todo o meu ser. E porque assim sou vosso. Guarda... Lembrai-vos que vos pertenço. Dai-nos a bênção, ó Virgem Mãe, Penhor seguro do sumo bem. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre.